Fala, Vladimir, bom dia. Não conheço o carro mais odiado que a Toro, por quem não é dono. Chega a ser engraçado, o carro é campeão de vendas, os donos adoram, mas quem não tem grana para ter uma, odeia. Vladimir, vou falar para você que no geral com a Fiat acontece isso, sabe? Geralmente quem tem Fiat ama os carros da Fiat, a Toro então nem se fala, sem ser vendedor. William, esquece o William vendedor da Fiat, já teve duas Fiat Toro e eu amei as duas. Vou ser bem sincero, o carro que eu mais sinto saudade é da Fiat Toro. Um baita de um carro, uma baita proposta. Esse daqui mesmo, o cliente tem um Toro 1.8 Flex e tá pegando outra Toro 1.3 Turbo agora. Então, assim, é um carro muito aclamado, muito vendido. Revenda dela, meu, sensacional. Principalmente as Flex 1.8. Gente, eu não sei o que aconteceu com as Toro Flex 1.8. Do jeito que entra na loja, vende. Nós vendemos umas 3, 4 mês passado, assim, mais coisa de 1, 2 dias entrar e já vender. Então, assim, é um carro sensacional, mas tem isso, esse pré-conceito de quem não conhece. Não é nem preconceito, pré-conceito. A pessoa intitula alguma coisa na cabeça dela, coloca, fixa, e daí ela sai aos quatro ventos falando mal, sem ao menos ter experimentado. Como eu vou falar mal de algo que eu nunca vi, testei ou experimentei? Não é verdade? Abraço, Vladimir, obrigado pelo seu comentário, um bom dia, tchau, tchau!